É, o Watch o Fio foi uma ideia que eu trouxe pro pessoal, isso deve ter sido meados de 2018. E ela surgiu do nada, na verdade, né? Foi um dia que eu acordei, tava caminhando na rua e eu comecei a escutar o riff de baixo. E assim a música começou a se desenvolver na minha cabeça. Voltei para casa, programei ela rapidinho ali e mandei pro pessoal. A Watch o Fio foi uma música que, quando o Xantos trouxe, a gente escutou e todo mundo adorou. Eu confesso que eu fiquei um pouco preocupado, assim, de o pessoal não entender ela muito bem, porque, né, o trabalho do Rebel Machine sempre foi muito de alta energia e rock and roll mais pesado, né? E a Watch U Fio é uma música muito mais dançante, por assim dizer, né? Não diria que é uma música pop nem nada assim, mas ela é uma música muito baseada no baixo, na bateria e no groove, no ritmo. Mas apesar disso tudo, quando eu escutei ela, eu fiz questão de dizer pros guris: olha, cara, se vocês não quiserem essa música, eu vou usar ela pro Xantos em outro momento, em outra coisa, porque eu adorei a música, ela é uma das minhas favoritas do disco, com certeza. Certamente o Watch U Fio é um som muito. Ele é bastante diferente da pegada do nosso primeiro disco. O que é legal também, né? Porque acaba mostrando um pouco de outras influências que a Rebel Machine tem, que são um pouco mais lado B. Pra mim, o Watch U Fio é outra das faixas diferentes que a gente experimentou nesse álbum. E apesar de gostar muito desse AC/DC, por exemplo, eu gosto quando uma banda me surpreende. E aparece com uma música que eu não tava esperando que viesse dali, sabe? Aquilo, tipo, pô, de vocês eu não esperava isso. Claro, quando a música é boa, é muito positivo. Eu adoro essa música, acho que ela tem uma coisa muito bacana, assim, de ser dançante, entre aspas. Gosto dos efeitos que a gente colocou nela, adoro o casamento de baixo e bateria dessa música, acho espetacular. E ela vai se desenrolando e se desenvolvendo para uma coisa completamente inesperada, assim, chega lá no final com outra cara e tal. Eu gosto muito dessa música, muito mesmo. Eu acho que o Watch U Fio acaba mostrando muito esse outro lado nosso que não fica tão evidente no primeiro disco. E eu particularmente gosto muito desse som, acho que esse som tem várias características legais e uma das coisas que eu gosto dele é o solo de guitarra, porque o solo de guitarra ele é bem diferente dos outros solos que o Murilo costuma fazer. Então eu espero que vocês também curtam aí o Watch U Fio. Então tá, gente, é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhem, comentem, nos digam o que vocês acharam. O que que vocês acham dessa música? Vocês gostam dela? Vocês não gostam dela? Ela é a música favorita de vocês? Aproveitem e nos sigam no Instagram. Se inscrevam no nosso canal no YouTube. Apertem o sininho para não perder nenhuma das novidades. Nos sigam no Spotify. Ouçam nossas músicas, compartilhem, comentem e nos digam o que vocês acham. Isso é muito importante pra gente. Valeu, galera!